tá em todo lugar ao mesmo tempo. E daí? O ponto é que a gente nem devia estar falando nisso. Os loucos deveriam cuidar disso. Enquanto isso, ficam de bobeira e a gente é mandado pra matança. Mata todo mundo! Pega! Pessoal, mete chumbo! Matem tudo que se mexer! Hora de mostrar serviço!
o inimigo!
É uma situação dessas que você imaginava com a sua vida? Só me dá um belo rango e falo de sair. Acha que vai dar certo? Já tinha se imaginado combatendo uma guerrilha assim? Cadê o bosta do seu irmão? Nomad! Você tá... Espera! Espera! Seu merda. Tem que avisar antes de mandar alguém interceptar um caminhão cheio de explosivos. Tava querendo me matar? Hein? E qual é desses desenhos? Curte engenharia? Ou só explodiu 30 pessoas? Não machuca ele! Por favor, eu posso explicar. Só falta dizer que era a ideia sua. Olha, espera. Só... Terrorista do caralho e ainda tentou me explodir. Foi um erro, ok? Ele ficou com medo. Era pro prédio todo estar vazio. O laboratório devia estar vazio. Passaram informações erradas pra gente. Vocês dois são idiotas. Vocês e o resto dos exilados. O futuro tem que ser humano. Querem fazer computadores mais inteligentes que nós no Projeto Deus. E a Paula Madeira? Hein? Te deu esses desenhos? Não. O Daigoro descobriu como usar as células de energia como dispositivo incendiário. Não deixamos a Paula descobrir. Ainda mais depois da explosão.
Ela é muito importante pra gente. Ainda vai matar a gente? Agora, por mais que eu queira estourar vocês, com a Sentinel por aí, preciso de ajuda. Mas saibam que vou falar pra Paulo o que vocês fizeram. Brutamontes. Fala que eu sinto muito. Já tinha pensado em ser combatente da liberdade? A gente vai sair dessa? Só me dá um belo rango e fala o que fazer. Thank you.
Já tinha pensado em se encontrar sempre para libertar? Podemos mudar as coisas se ficarmos firmes. Achava que era isso que ia acontecer quando o Sentinel chegou? Oi, Paula. Me deixa em paz. Tô sem energia para discutir. Não vim aqui para discutir. Quero te falar uma coisa. Haruhi e Daigoro explodiram o laboratório da Skell. Ouvi os boatos. Mas a Haruhi e o Daigoro nunca fariam mal a alguém. Não foi de propósito. Mas aconteceu. Sempre pensei. Sei lá. Fosse alguém armando para eles. Fazendo parecer terroristas. E usaram uma das suas células de energia como bomba. O Daigoro conseguiu adaptar a tecnologia. E a Sentinel descobriu como fazer o mesmo. Ai, caramba. Você vai ficar bem? Já ouviu a frase, a verdade vos libertará? Conheço. Não é verdade? Sei o que o Jace fez pelo meu marido. E sei o que a Haruhi fez pela minha tecnologia. Vamos ver o Jace. É isso que você achava que ia acontecer? Alguém me parece. Me sinto bem. Meu contato no acampamento dos colonos diz que o povo está agindo como se fosse. Como parece que agora, porque vivendo, começando a tentar no fuxismo. Muitos estão querendo lutar. Tudo vale a pena. Temos mandado a maior quantidade possível de suprimentos, tirando até de nossas próprias lojas. Tudo para que vejam que somos seus amigos e a Sentinel seu real inimigo. Continue assim. E qual é o plano? Por enquanto, continue fazendo isso e esquenta. Eles que decidem. Aposto que depois disso vão se juntar a nós. Se os Sul forem covardes, já tinha se imaginado seu povo vai ficar furioso.
Pode ser que se juntem a nós. Ou ganhamos um aliado ou nossa. Se preparou para a batalha? Esse vírus se a gente foi razoável para a gente, então vale a pena. Tire isso, presunçoso da terra. Parece que é da sentinela. Inocentes morreram sem motivo. Se perder sua alma nessa luta, você não é melhor do que aqueles que eu tenho. Se lembre disso. Pode deixar. Desculpa. Se a gente pode fazer tudo melhor, então vale a pena. O que está achando de tudo isso? Já tinha pensado em ser combatente da liberdade? Fazendeiro para combater com a revolução. Está cheio disso. Meu contato no acampamento dos colonos diz que o povo está agitado. Como parece que agora os sobreviventes estão começando a pensar no futuro. Muitos estão querendo. Agente especial. Estou pronto. Acho que todos andamos pegando coisas aqui e ali do nosso amigo. Estou ansiosa para botar para funcionar esses equipamentos. Acha que vai dar certo? Pensa bem, pouco tempo atrás a gente trabalhava para o Skell. Vai sarar bem rápido. Menos o meu orgulho. Caramba, Paula! Tá indo com Brutamontes? Vai voltar pra Skell? Usou meu trabalho pra matar 30 pessoas. Aqui não fico. Jace Skell é um monstro, porra! E você é o quê, então? Olha o que você se tornou. Me tornei uma pessoa que pode lutar nessa batalha. Vai desistir? Não, mas escolho as batalhas. Tô pronta.
Espera, por favor. Descobrimos que a Sentinel está com 3 baterias suas. Aprenderam a transformar em explosivos. Eles têm muitos explosivos. Essas baterias são pequenas, cabem em drones minúsculos e fazem explosões enormes. A Sentinel quer explodir bombas no distrito de entretenimento e culpar a gente. Operação de falsa bandeira. Parece coisa do Stone. Sim. Pera, fica. Vamos resolver isso juntas. Não. Me fala onde eles estão e eu resolvo isso. Tá. Vou ajudar. E eu sei onde os desenhos estão. Bora destruí-los. Vem comigo.